Botar num CD as coisas, entendeu? É, Sabe gravar é um, um CD. CD. é um então, CD é DVD, Lídio. A gente DVD, queimava um DVD. DVD ou claro. um VCD. Um VCD. Ou super VCD, quando você é. quer uma baita resolução de 480 por 480 <laughs> Incredible. O, o Elidio... O Elidio, ele, ele, ele era o motoboy da companhia mesmo. Então é só porque eu tinha uma moto. É só porque ele tinha uma eu moto. E eu era um e boy. E ele tinha a carta. É. é só por isso. E aí ele... A gente falava, ó, manda no teatro, a gente entrou em contato com ela, porque a gente gravou o espetáculo para conseguir espaço nos teatros. Entendi. E aí chegou uma hora, tinha, tem esse novo site que você bota o vídeo lá. Então facilitou. Não, a gente agora mandava eu vou testar a idade de vocês. A gente colocou, a gente colocou em todas as plataformas de vídeo que tinham na época. 2007. 2007. A gente colocou no YouTube, no Meta Café. Google Videos. Google Videos. Google Videos eu lembro. Você lembra do Google Videos? Vi Fiz me... TV. Fiz TV, não. Também forçou. Né? <laughs> Fiz TV. Aí forçou é, a amizade. Galera. A gente pôs os vídeos no YouTube antes de eles serem comprados pelo... Na época não tinha meu... RedTube, X vídeos não. Não tinha, não tinha nem o YouTube. Não, é, tinha sim, tinha, tinha sim. Quer, quer dizer, nem falaram. Né? <laughs> tinha Tube. E aí, e aí a gente colocou... Aí um dia o YouTube, quando ainda não tinha essa coisa do algoritmo de cada capa do YouTube é, é personalizada, tipo... O, o pessoal do YouTube que escolhia quais os vídeos em destaque. Sim. E um dia, o Dani me ligou e falou assim, abre o YouTube. E na época, assim, de, uma, de um dia pra noite, 10 mil views. Na época... É um assustador. assustador. Era... Meu, ajustado na inflação, 10 mil hum. views é um milhão hoje. É, assim, é verdade. É verdade. Um dia e, <laughs> e aí, tipo, falou, caramba, tal. E pessoas no comentário, ah... Um... Onde é, em que canal passa um isso? Porque canal passa isso? Ô, pra ver como eu tava bem, produzido o é, um negócio. Mas vocês têm é. esse problema e, também? Vocês têm esse... E mostra também como, como o bagulho é velho, porque vagabundo pra achar que tá na internet precisa estar tá em algum canal. Pois é. Exato. Mas vocês passam por isso ainda? Não, o quê? Não. Ah, vocês passam, que, vocês passam em que canal? Ninguém não, nunca viu isso. acho que não. Não, não. Pra vocês não rolar isso, né? Não, não. Não, não é tipo... É porque hoje a gente também as... não é tão bem produzido. Hoje, dia, <laughs> hoje em dia ele não quis... Pessoal. Não, nada pessoal com vocês... Ah, oh, meu Deus, as câmeras estão apagando. Hoje em dia, na verdade, inverteu, né? As pessoas falam. Eu tava assistindo aquele podcast do Pedro Bial. É. É, é. Mas aí foi isso, cara. Desculpa. Botou em destaque. E, caralho, vamos vamos conseguir mais datas com o colégio, com o teatro lá, o Teatro de São Paulo. A gente conseguiu e. Abriu. Foi fácil conseguir? Cara, não, a gente argumentou, a gente conseguiu em 2008, 5. É, Cinco datas ao ano. Uhum. E aí, esgotaram todas, assim, dois dias. Que foda. Não, foi Acho muito. Que... Foi muito Asso Justamente associado ao YouTube e as pessoas. Ah, vai ser lá e pum! Esgotou. Foi, foi um momento bizarro do, do cara do teatro ligar pra gente falar, eu tive que desligar a internet aqui, porque. Caralho. É, porque é. tava dando ruim aqui o negócio de venda. <laughs> Caralho. Não é, a gente. É, mas aí você tá falando, guardar as devidas proporções de idade, eu acho que a gente é exatamente dessa época que a gente sabe que conteúdo na internet já era legal, porque a gente consumia. Porque só que as pessoas ainda não. Você consumia na gringa. É, eles não sabiam disso. A gente gostava do YouTube porque eu usava o YouTube, a verdade é essa, eu ficava o dia inteiro no YouTube vendo vídeo, eu era eu do caralho o YouTube. Aí. Hoje ele virou uma outra coisa, né? Mas uhum. na época as pessoas. É, aquilo pra mim era evidente, porque se tinha dado 40 mil views, eu falei, meu, tem sentido mesmo lotar. Sim. Mas como é que você vai explicar isso pro E ali deu o dono es... do teatro, também. Tá ligado? nem entende o que é YouTube, é, na época, né? É YouTube, e ali é. deu não. um estalo de, hum, acho que a gente vai viver disso. Tipo... Pode crer. E foi rápido esse estalo? Não, não. Aí a gente fez 2008, gravamos todos esses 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 espetáculos Que estão todos na internet também, Colocamos <laughs> no YouTube, fora, a gente numa essa história de que aí, tipo, tem uma coisa que Dona, Dona Globo ensinou, que é você educar o seu tal tá, dia. Então a gente botava toda a última quinta, né? Toda, toda quinta-feira. Quinta. Toda quinta. Não, não chegou a ser semanal, <laughs> eu acho. Sim. É, acho semanal que... a gente começou em 2009. É. Aí em 2009 a gente parte pro, o, pro Teatro Tuca, em que uhum. a gente ficou até esse último ano. Tuca? E... É. A gente ficou desde é, gente 2009 ficou até 2020. Lá. É um o espetáculo, pandemia. Pandemia. espetáculo que bateu o recorde de, de mais tempo em cartaz da história do Tuca. Sério? E que é um teatro, teatro. importante é um teatro pra que... caramba, que, é uma nova Por que, que... Dá um like aí, se inscreva. Aí ah, você, Esse aqui não é um canal oficial, mas a gente dá chancela para ele fazer esses cortes aqui, então tá tudo dentro dos conformes. Se gostou de algo que você viu aqui neste canal, se inscreva.